sanguessugas, cá está. E mais uma vez obrigado pela sua ajuda. Que belo rapaz! Hoje é o dia de férias dos doentes. Logo, estamos fechados. Bem-vindo à Jaula dos Animais Mágicos! Esta loja não tem um ar nada natalício, pois não? Assim, está melhor? Em que o posso ajudar? Pode dar-me algumas moscas asas de renda, por favor? Com certeza! Tenho algumas moscas asas de renda em estoque, mas elas voam demasiado depressa para eu as apanhar! Elas estão escondidas numa destas caixas. Se conseguir apanhar 5 por mim, deixo ficar com elas. Tem de apanhar todas as moscas dentro do tempo limite. Bem, apanhou todas as moscas. Não vou ter saudades delas. Agora esvoa-se lá para fora. Tens tudo, é melhor irmos andando para Hogwarts. Boa! Conseguiram reunir todos os ingredientes que eu pedi. Conseguiste encontrar algum chifre de bicórnio em pó? Sim, mas ontem à noite tive de entrar no gabinete do Snape para o arranjar. A mim não me apanhavam no gabinete do Snape, especialmente à noite. Aqui tens verdezelha e fluxo de cisânias. E aqui estão as moscas asas de renda, as sanguessugas e o pedacinho de pele de Boomslang. Quando é que a poção polissuco fica pronta? Mas ainda precisamos de mais ingredientes. Qualquer coisa do Crabbe e do Goyle. Já consegui arranjar algum cabelo da Millicent Bulstrode. Espero que não estejas a dizer que nos vais transformar no Crabbe, no Goyle e na Millicent Bulstrode. Bem, o Crabbe e o Goyle são, em especial, as únicas pessoas em que o Malfoy confia. Ele conta-lhes tudo.
Querem saber se o Malfoy é o herdeiro de Slytherin, não querem? Claro que queremos. Só espero que a poção, pó e suco, depois desapareça. É só isso. Claro que desaparece. Ron, acho que tu devias tentar arranjar cabelo do Crabble e do Goyle depois do almoço. Eles gostam de dormir uma soneca depois de se empanturrarem. Tenho um mau pressentimento. Vá lá, Ron. Vamos deixar a Hermione preparar a poção em paz. Isto é uma casa de banho das raparigas. Tu não és uma rapariga. Sai daqui. A minha vida não passava de uma tristeza neste lugar. E agora estão a chegar pessoas que tentam estragar a minha morte. Hogwarts é como um labirinto. Sugiro que sigas a carpete se queres chegar à sala comum. Suponho que é melhor eu ir ver se consigo apanhar algum cabelo do Crabbe e do Goyle. Boa sorte. Encontramos-nos mais tarde na sala comum. Malfoy estão no salão. Inscreveram-se no clube dos duelos. Quem será que vai ensinar? Espero que não seja Lockhart. Já tive de sobra para um dia. Crista de pássaro! Godric Gryffindor. Lamento, Harry, mas se queres mais cromos de bruxas e feiticeiros famosos, tens de os encontrar escondidos por todo o Hogwarts.
Vem. Vem até mim. Vai ser difícil fazer bem esta poção. Vai ser difícil fazer bem esta poção. Sai daqui!